Atenção! Antes de começar esse vídeo, deixe o seu like, se inscreva no canal Cabine da Voz, compartilhe. Agora, tenha um ótimo vídeo. Loja Enova é a mais nova loja de acessórios e manutenção de celular da cidade, com serviços e produtos de qualidade. Inove com a Enova. Consertos de celulares e vendas de acessórios, capinhas, carregadores, fones de ouvido, películas, formatação, troca de bateria, troca de tela, instalação de ROM, desbloqueio de conta Google, limpeza de placa, troca de conector de carga e muito mais. Colocamos música em pendrive. Aceitamos cartões de crédito e débito. Loja Enova. Aqui temos o melhor atendimento. Rua João Ribeiro do Egito, centro, ao lado da Casa do Bolo. Telefone WhatsApp 81 99207 5582. Venha para Enova. Venha para